Bem-vindos a mais um vídeo do canal, solta a vinheta. No vídeo de hoje, eu estarei fingindo ser um youtuber no Among Us. Quem conhece a youtuber Camila Loures, estarei fingindo ser ela. Então, se vocês já estão gostando desse vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal, ative o sininho, me segue lá no Instagram e vamos lá. Meu nome está eu aqui, então vou estar trocando, vou estar colocando Camila Loures. Então, bora lá. Coloquei, galera, tive que colocar Camila L, né, porque não tá dando para colocar o nome completo dela, Camila Loures. Então, vamos assim mesmo. Já vou estar entrando aqui, então bora lá. Tem 5 pessoas comigo, vou estar trocando o nome. E assim que estiver começando, já volto com vocês. Galera, está começando. Eu sou tripulante. Nisso tem 5 pessoas aqui, eu vou estar vendo as tasks que eu tenho para fazer. Então bora lá. Eles deixaram muito rápido, né, para a pessoa andar muito rápido. É muito ruim nesta velocidade, mas tá bom. Bora lá, eu tenho aqui embaixo. Mas já, vitória já ganhamos. Bem, esse aqui foi muito rápido, vou jogar mais uma partida, mas vou estar trocando aqui de sala e já retorno com vocês. Então bora lá, galera. Vou estar jogando esta segunda partida com vocês, eu sou tripulante. Vamos lá fazendo a testa. Como vocês estão vendo ainda, meu nome está Camila L, né, que seria Camila Loures. Se vocês estão gostando desses tipos de jogos, continue deixando aquele like, se inscreva no canal, ative o sininho. Não se esqueça de me seguir lá no Instagram. Então bora lá continuar o jogo. Estou fazendo as testes, né, para tentar para nós ganhar. A barrinha do lado esquerdo em cima, se encher toda, os impostores ganham. Então vamos lá. Aqui na elétrica é um de os impostores mais morrem, né? Bem, aqui eu não tenho nada, mas eu tô muito suspeito desse amarelo. Então bora lá fazer as outras tasks. Fazer esse vermelho que está aqui, ele saiu pelo jeito. Achar o corpo do rosa. Vamos estar perguntando quem. Vou estar perguntando primeiro. Bem. Ninguém tá falando a cor nem nada. Bem, vou estar votando skip também. Já que ninguém tá falando nenhuma cor. Tá falando Bia? Bem, estou de Camila Loures. Próximo vídeo pode ser que eu traga de outro youtuber ou outro famoso. Se vocês quiserem deixar aí o nome aí embaixo nos comentários, é bom a opinião de vocês. Ideias de vídeos também podem deixar aí nos comentários. Tirar o Ciano. Ciano era um impostor. Então bora lá, galera, continuar fazendo as testes. Tenho aqui lixo aqui, tô O2. Tenho um aqui, esse joguinho aqui do ratinho, muito engraçado. Então bora lá. E vou fazer aqui o lixo. Ih, o branco me matou. Oi, filho da mãe.
Gente, esse povo vai ficar aí, não vai jogar não? Será que eles estão tudo aí pra ver? Pra esperar o branco, sei lá. Não sei, vamos ver. Ah, galera, como eu morri, eu acho que eu vou deixar o vídeo por aqui mesmo. Se vocês estiverem gostando desse vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal, ative o sininho. Não se esqueça de me seguir lá no Instagram. Até o próximo vídeo.